Olá, queridos amigos, muito bom dia. É bom saber que vocês estão aí do outro lado. A gente continua por aqui, claro, todos os dias de manhã, dia de família, não falha nunca, né? Estamos juntos a cada amanhecer e que bom que nós temos aprendido ao longo dessa temporada sobre algumas estratégias para nos libertarmos de dores que nós temos acumulado, né? Encalacrado no nosso ser ao longo de tanto tempo. Louvado seja Deus por isso. João 2,25 diz assim: e não precisava que alguém lhe desse testemunho sobre a respeito do homem, porque ele mesmo sabia o que era a natureza humana. Amigos, o processo de cura dos traumas emocionais envolve uma coisa a mais que eu gostaria de estabelecer aqui hoje de manhã, sobre o perdão. É que nós muitas vezes nos equivocamos quanto às expectativas em relação às pessoas. Sabe, quando nós alojamos mágoas e ressentimento no nosso coração, nós cometemos dois erros quanto à pessoa contra quem nós nos ressentimos. Primeiro é que nós alimentamos expectativas irreais quanto a essa pessoa. Todos ao nosso redor são falíveis. Nós também. E nós estamos condicionados pelas circunstâncias e muitas vezes nós agimos conforme a conveniência, e criar expectativas exageradas sobre o outro destrói o outro, tornando o outro a nossa tela de projeção, anulando no outro a sua própria individualidade e pessoalidade. Esperar bem de quem é essencialmente mal é utópico, e nós somos maus. É semelhante a esperar que o leopardo mude as suas listras ou o etíope mude a sua cor, e é impossível. O outro segredo, né, o segundo aspecto, é ignorar a natureza humana. Nós precisamos ter uma noção clara de que a natureza humana é pecaminosa. Se você é honesto consigo mesmo e não romantiza sua própria pecaminosidade, você saberá que violência, adultério, falsidade e muitos outros pecados são típicos do ser humano. Jesus nunca se decepcionou com o homem porque sabia muito bem o que era a natureza humana e o que o homem era capaz de fazer. Esse conhecimento o livrou das frustrações e da síndrome da dependência e dessas expectativas irreais, né, que muitas vezes se estabelecem. Quando sofremos por causa das decepções causadas pelas pessoas que nos traem, isso na família ou fora dela, precisamos aplicar o perdão em dose dupla. Primeiro, para quem nos ofendeu, não satisfazendo a nossa expectativa. E depois, sobre si mesmo, que esperou demais de quem só pode dar o mínimo. Então, entendamos que somos humanos, que somos falhos e que erramos e precisamos ser perdoados. Mas quando nós precisamos perdoar, também precisamos fazer esse exercício.